Deixa eu abrir aqui, calma, ainda não, depois eu edito e corto. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Ponte, seja bem-vindo aqui ao nosso canal. Se você não for inscrito, já te convido, viu? Clica no botãozinho vermelho ali embaixo, se inscreve e ativa as notificações pra você não perder os próximos vídeos, beleza? Galera, hoje eu tô gravando com a webcam porque eu quero ver a minha reação depois, eu vou assistir a minha reação pegando essa incubadora aqui pra mim, cara, é a incubadora mais bonita do Free Fire até agora, tá? Pra isso eu vou entrar aqui, eu já tô na região do Brasil, agora são exatamente 00h13, acabou de atualizar o Free Fire, cara, e eu já vou entrar lá pra pegar a incubadora. Eu tenho 3 projetos e uma pedra, vai dar pra me pegar a primeira, eu não faço questão da segunda nem da terceira, a primeira já é suficiente pra mim. E tá aqui, ó, Perigo no Parquinho, mano, eu fiz já um vídeo mostrando ela, tá? É só você entrar lá no canal do... Se você estiver assistindo pela live, vai na descrição aqui da live, que tem o endereço do meu canal do YouTube. Se você estiver no YouTube, vai na descrição do YouTube, que tem o endereço para você me seguir na nova live, na nova plataforma de streaming que eu tô fazendo live lá, que é a plataforma Buia, tá? Plataforma Buia. Ela é da Garena mesmo, é um aplicativo. Se você faz pelo celular, ó, tô assistindo aqui pelo celular. Se você faz pelo celular, é melhor ainda, porque através dela você consegue, por um único aplicativo, você vai capturar a sua tela do celular na hora que você estiver jogando, você vai ter ali na sua tela os comentários para você assistir ali, as pessoas comentando contigo. Além disso, você também, desse mesmo aplicativo, você pode mandar para todas as outras plataformas, Facebook, Twitch, Nonolive, Nimo TV, YouTube, né? Você faz tudo ali já de uma só vez. E quando alguém comentar nas outras plataformas, vem tudo ali na sua tela, tudo nesse único aplicativo. Mano, é muito da hora. E outra coisa bacana, tá? Eles pagam, tá? Eles dão... Din-din! Mas vamos pro vídeo então, galera. Feito o merchan aí, né, da plataforma Buia, vamos lá. Perigo no Parquinho, cara. Vou entrar aqui. Vamos pegar já a primeira, porque eu já tenho 3 pedras. 3 pedras e um projeto. Mano, esse clipe é muito bonito, cara. É louco, velho. Olha só. Show de bola! Galera, bem-vindo à live! Vamos lá, vamos ver aqui. Olha aí. Nossa, cara, show de bola mesmo. Ó, como eu disse, eu já tenho 3 pedras e um projeto. Já dá pra me pegar a primeira, cara. Vamos lá, vamos entrar aqui, ó. É, quem assistiu o vídeo que eu mostrei, deixa eu só voltar aqui, ó. Veio a mesma coisa que tava no servidor do Vietnã, veio as mesmas coisas, ó. Uma pedra, 3 projetos, né? 4 cartões aqui, ó. 1, 2, não, olha só. É, Brasil! Olha o que que tem aqui, mano. Tem comida de pet, velho. Poxa, velho, quando será que eles vão parar de mandar essas comidas de pet, mano? Mas tá bom. Vamos entrar aqui, vamos ver o que que tem aqui, ó. Aí, ó, o primeiro coelho. Não vou entrar em detalhes, o link pra esse vídeo que eu fiz mostrando aqui nos detalhes, ela vai estar aí na descrição ou no card fixado em algum lugar. Vamos lá, vamos pegar aqui então. Deixa eu só ver aqui, galera, se eu não tô... Ah, eu tô na frente aqui, mano. Deixa eu afastar minha câmera daqui pra eu mostrar pra vocês aqui, que eu já tenho aqui, ó. Olha lá, ó. Eu tenho já 3 pedras. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui eu tenho 3 pedras e um projeto, né? O que já dá pra eu pegar essa primeira aqui. Mano do céu, vou pegar. Ai, meu Deus do céu. Trocar. Vamos pegar. Eita, nós, que pacote bonito, cara. Esse pacote é muito top, mano. O mais bonito que eu achei até agora, velho. De todos. Vamos... Dá um print aqui, vamos clicar em abrir. Peguei, equipa rápido. Beleza, vamos lá, vamos voltar lá. O Diamante Royale ainda não mudou, ainda tá esse aqui, né? Lá pra fora já mudou, já veio todos. O Ouro Royale também, lá fora também tem um outro Ouro Royale, não é essa roupa aqui escrota, tá? O Arma Royale pra gente faltam 3 dias. A incubadora acabou de atualizar. E o Royale Especial da Notora ainda tá aqui ainda. E nem compensa rodar esse trem aqui não, que é caro virar do bicho. Vamos lá, promoção de Natal, mano, olha só, 67% de desconto, deixa eu ver o que tem isso aqui. Ele vai até o dia 25, né, essa promoção aqui, ó. Cara, olha esse pacote aqui, ó, pacote do Aço Nevado, R$599. Esse aqui eu já tenho, tá, do Elfo Nevado também já tenho, esse eu também já tenho. Esse aqui eu não faço questão, peraí, deixa eu bloquear aqui, jogar pra cá e bloquear, pronto. É, R$399, esse aqui eu não tenho, esse aqui é no Eventos. Esse aqui eu tenho, mas não tá aberto, esse eu tenho. Mano, tem muita coisa aqui que eu já tenho, nem compensa eu ficar perdendo tempo aqui não. Vamos ver logo lá. Calma aí, deixa eu ver que banner que é esse. Obtenha a mochila, olha aí a mochila, mano, veio no prêmio de recarga, cara. O meu filho, o Cauã, ele tá aqui do lado, chega aqui, Cauã, dá um alô aqui. E aí, galera, beleza? Beleza? Ah, esse aqui é o Cauã, tá? Ele tem um canal aqui, é ele que eu tô divulgando no, na tela final, aparece, é a fotinha dele, o canal dele, beleza? Ele tava querendo muito, cara, pegar...
É essa mochila aí. E ele vai conseguir agora, hein? Caraca, velho. Vou dar de presente pra ele depois. Valeu? Vou tentar, galera, sortear essa mochila também pra quem acompanha a live, tá? O endereço pra acompanhar a live no Buia Free Fire vai estar aí embaixo, tá? Você vai lá, segue lá, cria uma conta rapidinho e segue o canal lá, que eu vou sortear essa mochila lá. Como que vai ser? Eu vou mandar 300 diamantes pra quem ganhar, que automaticamente vai ganhar a mochila, beleza? Então segue lá, vamos lá. Deixa eu fechar aqui. Aquela mochila eu nem tenho. Eu tenho ela ou não, né? Beleza, então vamos fechar aqui. E tá aqui ela, mano, a Chegou skin. A olha que da hora, maluco! Muito top! Vamos aqui no cofre, vamos ver ela aqui. Caraca, mano, olha só que da hora, cara. Muito bonito. Olha aí, ó. Só, se o cara quiser usar só o capacete, ó, só a cabeça. Se o cara quiser... Mano, deixa eu ver como é que vai ficar essa cabeça com a do palhaço aqui, ó. Mano do céu, olha aí! Caraca! E o capacetão de mestre... Mano, tudo combina com essa roupa, cara. Essa roupa é da hora demais. Deixa eu voltar aqui a cabeça dela aqui. Não, deixa assim. Né? Não. Vou voltar aqui pra roupa da... Cadê? Aqui. Aí agora eu clico aqui e voltar tudo aqui. Vamos jogar uma partida com ela toda, né? Pra galera ver a gente usando ela, beleza? Mas, galera, essa partida eu vou continuar só na live. Então, segue a live aí pra você não perder, tá? Quando eu estiver fazendo live, beleza? Eu sou Marcela Pontes, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa um like. Se não gostou, deixa um like assim mesmo pra estar incentivando a gente a estar trazendo mais conteúdo pra vocês, beleza? Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. E eu fui!